Olá, você está no canal Bag TV e hoje estamos aqui para jogar o joguinho da massinha. Eu vou chamar ele assim, é o Human Flat, não, calma, Human Fall Flat, eu acho que é isso. Onde basicamente é o joguinho daqueles bonequinhos que estica e tem que resolver umas coisinhas até passar de fase. Vocês provavelmente já conhecem, faz tempo que eu queria jogar esse jogo e aqui estamos nós. Mas antes de começar, já vai deixando o like aí embaixo e se inscrevendo no canal se você ainda não é inscrito. Estamos aí rumo a 2 milhões de inscritos. Então é isso, vamos pro vídeo. Ok, eu sou esse boneco e eu já comecei caindo de cara no chão. Será que doeu? Provavelmente doeu. Tá, eu tô andando meio molenga, mas tá tudo bem. Como é que eu pego? Tá, com esse botão eu coloco a mão pra frente, a outra mão pra frente, aí dá uma reboladinha. Ok, vamos voltar ao foco do jogo. Tá, calma. Ok, o jeito que ele anda é muito engraçado. E por que tá tocando essa música meio triste, cara? Ele tá todo animado, dançando e tá tocando uma música triste. Não combina. Ok, vamos apertar o botão do ventilador. Do ventilador, do elevador. Tá, vamos apertar todos os botões que vemos. É isso. Deixa eu ir pulando. Olha como ele anda. Calma. Aperta o botãozinho e o outro botãozinho. É, essa fonte é meio estranha, mas ok. Eu não beberia água daquela fonte, cara. Será que eu tenho que apertar os dois ao mesmo tempo? Um, dois. Ok, com as duas mãos. Oh, que isso? Ah, por que que tá acontecendo? Ah, eu acho que eu só tava aprendendo, é isso? Eu não aprendi nada, não funcionou. Tá, eu acho que eu tenho que subir através do trem. Tipo, escalar, é isso? Ou não? Deixa eu ver se eu consigo agarrar. Ai, ai, segura. Segura, calma, segura. Isso, se balança. É, eu acho que não é isso. Deixa eu ver aqui se dá pra fazer alguma coisa. Será que dá pra eu segurar isso aqui e arrastar? Dá? Tá, talvez eu use isso pra subir naquele trem. Eu só preciso ficar em pé, né, cara? Ok, pega, arrasta, coloca ali, tá aqui. Isso, aí eu subo em cima disso aqui. O que não é uma missão muito fácil. Para de ser molenga, cara, sobe. É, isso não vai dar muito certo. Não tem como eu abrir essa porta aí por aqui. Tem! Ah, ok. Ué, o que que eu faço aqui? Eu tenho que tirar esse trem do caminho? Eu não consigo... Ah, eu consigo puxar o trem, ok. Eu puxo esse, aí eu puxo esse aqui. Meu personagem parece meio desanimado, cara. Ele não quer nem ficar de pé. Vamos lá, animação, cara. Ok, eu tenho que tirar os trenzinhos da frente. Bota esse aqui. Ué, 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 ué. O que que eu faço agora? Será que eu consigo pular direto pra lá? Ah, consegui! Consegui? Consegui ou não consegui? Ai, calma. Não, não consegui. Como é que eu vou fazer pra subir lá, cara? Ai, consegui! Consegui! Ah, ah, eu consegui! Eu não sei como eu consegui, mas eu consegui. Eu me apoiei, eu sei lá o que que eu fiz. Eu tenho que jogar esse trenzinho fora. E ok, eu passo por aqui. Eu tô chegando! Eu não sei onde eu tô chegando, mas eu tô chegando. Ok, empurra esse trem. E aí, pelo que eu entendi, como é que eu vou subir nele? Deixa eu analisar. Como é que eu vou conseguir subir nesse trem, cara? Ah, entendi, eu não posso ir com ele lá até o final. Eita, calma aí. Empurra, mais um pouco. Não, não, calma, volta aqui, cara. Eu preciso de um pouco mais pra cá. Olha só, com uma mão. Tá, eu acho que já é o suficiente. Ok, eu confio nesse pulo. É só eu pular o mais rápido e alto possível. Um, dois, três, vai. Ai, corre, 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 pula. Ah, consegui. Consegui, eu consegui. Agora é pular daqui. Ah, é só parkour. A gente conhece. Ok, aperta o botãozinho. Os anos de experiência com Roblox ajuda. Não tenho o que fazer. Ai, meu Deus, mais trenzinhos, cara. Ah, eu tenho que subir ali. Como eu vou subir ali? É uma pergunta importante. Ah, eu já entendi. Eu já peguei. Eu já sei como eu vou fazer. Puxa esse aqui. Ué. Ué, por que não vem? Ah, eu acho que eu não tenho força suficiente. Ah, mas eu posso fazer isso aqui. Vem cá, trenzinho. Vem, bonitinho. Isso aí. É, tá bom, tá bom. Vai um pouquinho mais pra frente. Acho que é o suficiente. Agora eu vou ali na escada. Aí eu subo aqui. Ai, bati a cara. Calma, tenta de novo. Segunda tentativa. Ai, segura. Segura, segura. Ai, ai, não deu muito certo. Volta, tenta de novo. Acho que eu posso empurrar um pouquinho mais pra lá.
Tá bom. Uou! Isso caiu do céu? Que é isso? Segure uma coluna enquanto caminha na plataforma? Ah, uma dica! Caiu uma dica do céu! Obrigado, céu! Eu preciso segurar nessa coluna. Entendi. Ah, obrigado, céu. Olha o bumbumzinho dele. Mas isso não ajudou muito. Pera aí. Eu não sei, cara, como eu vou fazer isso. Só se eu fizer assim. Pera aí. Eu me agarro nessa coluna... É isso, calma. Aí eu agarro. Agarra, calma. Agarra, isso. Aí eu me balanço e pulo. Ah, consegui, eu consegui. Obrigado, céu, obrigado. Sem você eu não conseguiria. Agora vamos lá, eu preciso dar um salto olímpico daqui pra lá. Isso, muito obrigado. Vamos lá, mais um salto. É só mais um salto. Corre, consegui. Ah, eu consegui. Graças aos céus. Os deuses do parkour me ajudaram. Muito obrigado, cara. Vamos dar o fora daqui. Ok, eu preciso pular, eu acho. Eu espero que dê bom. Será que era pra eu pular? Ah, era pra eu pular pra ir pra próxima fase. Ok, o que eu tenho que fazer? Tem que apertar esse... Ah, eu já saquei. Eu já entendi. Eu pego essa caixa e coloco ali no botão pra eu passar. É muito fácil. Manda uma mais difícil aí, jogo. Pronto, fica apertadinho aí e eu dou fora daqui. Tá, agora eu preciso pegar a caixa ali em cima. É um pouco mais difícil. Tá bom, jogo. Essa dificuldade já tá ok. Não precisa deixar mais difícil, tá? Vamos lá. Vem, caixa. Como é que eu vou pegar essa caixa? Ai, vem aqui, caixa. Venha! Ah, eu peguei a caixa. Coloca a caixinha aqui. Vem cá, caixinha. É isso aí. Vou dar o fora daqui. Eita, eu acho que complicou um pouquinho. Tá, eu preciso botar... Ai, calma, não caia. Eu preciso botar a caixa no elevador? Não, calma. Deixa eu ver, tem como apertar. Aí o elevador desce. Aí eu transporto essa caixa pra cá. E aí eu aperto esse botão aqui. E aí eu boto a caixa ali no botão. Entendi. Calma, eu só tenho que passar junto com a caixa, né? Deixa eu passar. Não, não caia lá embaixo, caixa. Você já tá muito perto pra cair. Ok, vai, vai. Ah, consegui. A força, mas eu consegui. Ok, agora como eu vou trazer aquela caixa lá de baixo aqui pra cima é uma grande questão. Pensei. Ah, entendi. Eu acho que eu entendi. Venha cá, caixa. Venha pro elevadorzinho. Ó, com uma mão na caixa e a outra no botão. É isso aí. Isso tá ficando prático. Vem aqui, segura a caixa, aperta o botão. Fica aí, caixinha. Não solta a minha mão. Eu tô me sentindo um entregador dos correios agora. Aí eu coloco... Ai... É, eu acho que eu devia ter arrastado primeiro pra cá. Ai, pera aí, caixinha, já tô indo. Encosto lá, isso aí, vamos lá, paciência. Ai, não, quase fui esmagado, cara. Tá, tô subindo. Vamos lá, caixinha. Pego a caixa, arrasto pra cá. Ai, calma, caixa, não me bate, eu já tô indo. Tá, eu vou ter que descer de novo e arrastar o trem pra cá. Só que aí, como é que eu vou subir lá? Não contava com isso. Eu não sei como é que eu vou fazer. Pera aí, deixa eu pensar. Deixa eu dar uma pensadinha. Pera aí. A saída é ali. Ah, mas eu preciso apertar o botão que tá ali. Deixa eu pensar. Deixa eu analisar. Ah, eu já sei. Graças à dica dos céus, eu vou conseguir. Vamos lá, vem cá, caixinha. Eu vou empurrar você até lá. Isso aí. Aí eu aperto o botãozinho aqui. Aperto o botãozinho aqui também. Espero um pouco e vocês vão ver o que que eu vou fazer. Graças às dicas do céu, eu acho que eu preciso dar uma de miranha aqui. Então eu pulo e agarro. Ah, agarro. Ah, aí eu me balanço. Agarro ali. Ai, calma, não deu muito certo. Mas vocês entenderam a minha intenção. Eu acho que vai dar certo. Vamos lá. Eu tenho um plano. Opa, outra dica? Pera aí, cara. Eu não vou pegar sua dica. Eu já sei. Fica tranquilo. Vamos lá. Peguei. É, eu acho que eu vou precisar da sua dica, sim. Você pode empurrar objetos com os pés. Caminhe em cima da plataforma enquanto segura uma parede. Eu sabia que era isso. Eu já sabia. Obrigado, deuses. Eu não preciso dessa dica por enquanto. Uou, caiu outra dica? É, os deuses do parkour estão muito focados em me ajudar. Foi mal por jogar lá fora. Tá, vamos lá. Deixa eu pular. Tá, agora sim. Tá, eu preciso me agarrar na parede até lá. Não, um pouco mais alto. Ok, ok.
Isso vai demorar um pouco. Se arrasta. Ah, não, cara. Eu tava quase. Pera. É, eu vou ter que começar de novo. Mas eu não entendi o que ele falou. Ele falou que eu posso empurrar objetos com os pés. Como eu vou fazer isso e por que eu usaria isso? E se eu tentar dar um pulão até lá, hein? Será que eu consigo? Eu acho que eu acredito na minha capacidade de pular. Pula! Não deu certo. Ah, eu entendi. Eu entendi o que você quis dizer. Eu entendi a sua dica. Vamos lá, eu já entendi. Eu já entendi. É só eu arrastar pra cá. Mais um pouquinho pra garantir. Aí eu subo lá em cima. Eu entendi, cara. Obrigado, deuses do parkour. Eu já sei o que eu preciso fazer. Eu espero que o que eu tô planejando fazer dê certo, tá? Eu pulo aqui. E aí eu acho que eu posso arrastar o trem usando o meu pé. É isso? Ó, segura. Vamos. Não, é pro outro lado. Isso. Arrasta. Ah, eu entendi. Agora tudo faz sentido. Calma. Isso. Bem aos pouquinhos. É isso aí. Obrigado pelas dicas. Eu jamais conseguiria sem a dica, cara. Tá, aí eu pego a caixa. Trago. Nossa, essa foi a fase mais demorada até agora. Eu nem quero ver as próximas. Por que eu pedi pra ficar mais difícil? Tá, eu vou pelo trenzinho. Eu gostei de andar de trem. Vamos. Olha a sambadinha. Dá até pra fazer uma dancinha do TikTok aqui, ó. Desenrola, bate, joga de ladinho. Ok, eu acho que... Ai, calma aí, eu não tava preparado pra cair, jogo. Ai, caí. Ok, levantei. Isso parece muito difícil pra mim, cara. Ok, pula. Ai, isso, eu não posso cair logo na primeira parte. Tá, por enquanto é só pular. É parkour, a gente conhece bem. Ok. Ai, tem uma dica ali. Será que eu desço pra pegar a dica? Eu vou pegar a dica. Venha cá, a dica. Ai, que susto! Ah, deixa eu entender. Tá, eu preciso aprender a escalar. Me ensina a escalar. Ah, é simples, cara. Entendi. Ok, você me assustou, dica, mas você foi muito útil. Muito obrigado. Tá, pula. Ai, ai, eu não conseguiria sem essa dica, cara. Eu sei que eu vou ter que usar isso. E essa dica foi fenomenal. Ok, ah, tá, por enquanto eu não tô precisando usar a dica. Tá, é só pular, é só parkour. Ai, tá, eu acho que eu vou precisar da dica agora. Levanta os bracinhos, pula. Abaixa. É, eu consegui. Coloca os bracinhos pra cima. Pula. Isso aí. Olha, dá até pra fazer mais rápido agora. Olha. Peguei o jeito. Calma. É isso aí. Opa. Outra dica. Venha cá, dica. Eu amo dicas. Olha o que, que eu fiz. Tá. Venha cá, dica. Que susto. Escalar mais alto. Ah, eu fiz isso agora, cara. Muito obrigado. Entendi. Ok. Entendi. Ok, muito obrigado. Suas dicas foram muito úteis pra mim, cara. Eu não sei o que seria de mim sem suas dicas. Vamos lá, levanta o bracinho. Pula. Consegui. Levanta os bracinhos. Pula. É isso aí. Vamos. Tá, eu não sei como vai ser agora, mas eu preciso chegar até ali em cima. Vocês estão vendo? É bem ali em cima. Eu acho que eu tenho que puxar esse trem. Ok, sobe aqui. E agora? Ah, esse espaço é muito grande. Ué, tá, eu tenho que fazer o negocinho com o trem. Ok, ok. Mas será que eu tenho que ir pra lá? Eu não tô entendendo. Deixa eu ver o que tem aqui em cima. Ué, isso parece meio sombrio. Eu não sei o que tem ali. Será que eu deveria ir por aqui? Eu vou ir. Ai, vai dar certo. Deu certo. Ufa, deu certo. Eu vou com a mão assim já, caso precise agarrar. Precisou e eu consegui. Eu tô me sentindo miranha aqui, cara. Deixa eu ver o que tem pra cá. Ah, consegui. Ah, consegui. Ai, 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 consegui. Ok, eu vou entrar no buraco. Meu Deus, tá escuro. Eu não sei o que eu vou encontrar lá. Ai, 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 ai. O que que tem aqui? Uma luz. Ok. Será que eu posso levar? Ah, eu posso levar essa luz comigo. O que que tem pra lá? Ok, não tem nada. Eu só vou levar essa lâmpada. Ah, tem outro buraco aqui. Deixa eu iluminar o meu caminho. Deixa eu... Ai, eu confesso que eu tô com um pouco de medo. Mas essa música tá me tranquilizando. Ok, tem coisa pra lá. Deixa eu ver o que tem pra cá. Ok, o que que é esse negocinho verde? Será que é radioativo? Também é uma luz. E agora, com qual luz que eu fico? Essa verde não é tão forte. Pra que será que eu uso isso? Deixa eu explorar lá em cima. Pera aí, será que tem como eu jogar a lâmpada lá? Não tem. Será que tem como eu subir?
subir lá? Eu acho que não tem como eu subir, cara. Tá, eu acho que eu tô conseguindo. Tá logo ali, cara. É só mais um pouquinho. Deixa eu dar só uma olhadinha, cara. Tá, eu desisto. Não tem como subir lá. Eu vou levar a luz que eu achei e vou levar esse negocinho verde aqui também. Ah, dá pra subir por aqui? Eu tava tentando subir pelo lugar errado até agora. Tá, tem mais um negocinho verde. Ok, deixa eu ver o que tem aqui. O que será que eu faço com esses negócios verdes, cara? Tá, aparentemente só tem isso nessa caverna. Eu esperava mais. Eu esperava encontrar um monstro ou algo assim. Ainda bem que eu não encontrei, mas eu esperava. Só tá cheio desses negocinho verde que eu não sei pra que que serve. Eu vou levar pelo menos um comigo. Tá, vamos dar o fora daqui. Eu só preciso encontrar o caminho porque eu acho que eu me perdi. Eu acho que eu vim daqui, ou não acho. Eu acho que eu vim daqui, ou não acho. Eu acho que eu vim dali. Ah, aqui é a saída. Ok, não tinha muito o que eu fazer naquela caverna. Mas eu não sei se eu vou conseguir levar essas duas coisas. Eu acho que eu vou ter que deixar aqui. Senão eu não vou conseguir seguir em frente. Vamos lá. Ah, pula. Ai, isso. Se eu cair daqui, vai dar muito ruim. É, deu ruim. Deu ruim. Será que eu consigo me balançar e pegar ali? Ok. Eu acho que dessa vez vai dar certo. Ai, tá dando certo. Ah. Tá dando certo, tá dando certo, tá dando muito certo, peraí. Ah, deu certo, eu acho que o jogo ia ensinar isso depois, mas eu aprendi agora. Só que eu acho que ali não vai ter jeito, cara. É, eu acho que eu vou ter que pular. Vamos lá, eu já caí de cara algumas vezes, agora não vai ter problema. Deixa eu encontrar um lugar pra subir. Vamos lá, começar nosso caminho e passar dessa fase de uma vez por todas. Tá, esse é o caminho e eu preciso chegar lá em cima. Agora eu vou seguir... E não quero ver distrações. E eu acho que se eu cair daqui já era. Não tem segunda chance. Eu já tô no céu mesmo. Acho que eu fico por aqui mesmo. Ok. Opa. Opa. O que que tá acontecendo? Vocês viram o que aconteceu comigo agora? Pera. Ai. Eu acho que eu entendi. Eu preciso achar uma maneira de equilibrar o peso. Tá, eu vou correr. Corre, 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 sambando. Corre, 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 corre. Ah! Consegui. Será que eu vou ter que empurrar esse trem? Vamos lá, empurra o trem. Ok. Tá, empurrei o trem. Agora eu vou ter que ir pro outro lado. Corre, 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 corre. Dá uma sambadinha. Corre, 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 corre. Ah, consegui. Tá, foi pra isso que eu precisei empurrar o trem. Eu vou ter que pular nele agora, só que é muito longe. Eu vou ter que usar o poder da sambadinha. Ai, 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 samba, samba. Consegui, consegui. Ok, moleza. Eu acho que eu tô pegando o jeito desse jogo. Sobe a escadinha, sobe a escadinha. E é só abrir a porta e dar o fora daqui. Eu espero. Ai, eu tenho que abrir a porta realmente. Pera aí, minha mão ficou presa. Oh, solta minha mão. Solta minha mão, porta. Oh, minha mão tá presa. É sério. Eu não consigo tirar minha mão daqui. O que que aconteceu? Oh, olha o meu braço. Ele ficou preso. Ai, cara, eu não acredito nisso. Meu braço ficou preso. Solta meu braço, porta. Alguém me ajuda. Ah, ninguém vai me ajudar, cara. O meu braço ficou preso. Ai, ai, sai. Solta, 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 solta. Solta meu braço aí, cara. Por favor, chega de brincadeira. Eu tava brincando. Solta, solta, solta meu bracinho. É, não tem jeito. Eu acho que ele não vai soltar. Solta, solta, solta. Eu acho que eu só tô piorando as coisas, isso sim. Solta meu braço. Solta, solta, solta. Essa porta não tá muito afim de soltar meu braço, cara. Eu não fiz nada pra ela. Será que tem como... Ah, não. Eu vim parar aqui embaixo. Eu vim parar aqui embaixo. Eu achei que eu já ia voltar de lá de cima. Ah, não. Tá bom, foi muito bom. Tá bom, foi muito bom até aqui, mas aparentemente o jogo não gosta de mim. A porta pegou meu braço e não quis soltar mais. Aí eu reiniciei e voltei desde o início da fase, cara. Mas eu gostei muito desse jogo, eu já queria jogar ele há algum tempo. E da próxima vez que eu jogar ele, eu acho que eu vou jogar com amigos. Deve ser legal. Se vocês quiserem ver mais desse jogo aqui no canal, deixa bastante like aí embaixo. E comente que vocês querem esse jogo que eu trago pra vocês. Então é isso, o vídeo vai ficando por aqui. Eu espero que vocês tenham gostado. Eu vejo vocês no próximo vídeo. Até mais!